pessoas participam da administração da cidade em vários espaços públicos de Canoas. O sistema de participação popular começou com o Prefeitura na Rua. Aqui, todos os sábados, há 2 anos e meio, o prefeito e os secretários de governo atendem uma praça da cidade, ouvindo e encaminhando demandas populares. São mais de 12 mil atendimentos diretos em 110 encontros, com retorno positivo de 80% das demandas. Canoas avança no processo de participação popular para enfrentar novas necessidades. Novos canais de comunicação e interação envolvem o cidadão para resolver os desafios de uma cidade que cresce. Nas audiências públicas, no gabinete e de portas abertas, o prefeito concede a 20 cidadãos uma atenção individual toda semana. Com orçamento participativo, os canoenses definem as obras e serviços prioritários para seu bairro e para a cidade. As plenárias de serviço são o momento em que os cidadãos têm voz em um fórum coletivo com o prefeito e secretários. O Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social reúne 50 representantes de segmentos sociais da cidade e reforça o diálogo com a sociedade canoense. A Casa dos Conselhos concentra e facilita a organização da sociedade civil para sua mobilização e reivindicação de demandas. O Congresso da Cidade mobilizou os canoenses para definir qual o futuro que a cidade quer nos próximos 10 anos. E na Ágora Virtual, os cidadãos têm acesso online a todas as ações da Prefeitura e dialogam diretamente com os gestores. A Ágora Virtual de Canoas recria a Praça Pública da Grécia Antiga, espaço onde os moradores se encontravam para debater e definir assuntos importantes para a vida dos cidadãos e da sociedade. Na Grécia, a Ágora era o coração da cidade, onde o público e o privado se encontravam e as pessoas podiam exercer a participação popular. Durante muito tempo, a Ágora serviu para condensar os diferentes interesses e a unidade da polis grega, respeitando a diversidade e garantindo a possibilidade de ação conjunta. Em pleno século XXI, a Ágora Virtual da cidade de Canoas concretiza o diálogo entre a administração municipal e os cidadãos. Através de bate-papo e fóruns de discussão, funciona como um canal direto de comunicação com a prefeitura. Basta estar registrado para ingressar, esclarecer dúvidas, expor questionamentos e interagir sobre os assuntos que envolvem a cidade. Dentro da Ágora Virtual existem 3 instrumentos de interação. O bate-papo acontece na Ágora Central, um espaço de diálogo online, sempre com a participação do prefeito ou de secretários municipais. A programação dos debates está disponível na agenda. Os fóruns de discussão, chamados de Ágoras temáticas, são permanentes e podem ser acessados por qualquer pessoa a qualquer momento. Para se comunicar com o prefeito, ainda existe o Fale com o Prefeito. Além disso, o cidadão pode opinar através de votações e enquetes. A votação está sempre disponível na página inicial e busca saber qual a posição do usuário sobre determinado tema. Já a enquete possibilita ao cidadão aprofundar um pouco mais sua opinião através de um conjunto de questões sobre os temas específicos. A participação popular aumenta a cada ano nos espaços públicos abertos pela Prefeitura de Canoas, de forma presencial e virtual. Uma demonstração de que é possível se adequar às necessidades de um novo tempo, combater o ceticismo em relação à política e mobilizar as pessoas para serem protagonistas do futuro da cidade, de seus próprios futuros.